Foi realizada na tarde da última quarta-feira a Conferência Municipal Extraordinária dos Direitos do Idoso de Novo Hamburgo, no Teatro Pascoal Carlos Magno. O evento, que acontece de 2 em 2 anos, teve uma edição extraordinária em função da alteração da Lei Municipal 2373, que altera a composição do Conselho Municipal dos Direitos e Cidadania do Idoso. A coordenadora de Políticas Públicas para Pessoas Idosas, Eliane Borges, defende a solicitação de um centro de referência para a terceira idade. E eu vim representando a Coordenadoria de Políticas Públicas para Idosos, defendendo o centro de referência que será implantado. Como é o centro, como vai funcionar, quais atendimentos, né, e o porquê da necessidade do centro de referência. A secretária de Desenvolvimento Social do município, Jurema Guterres, diz que este é o momento para eles encaminharem suas demandas e lutarem por outros que não têm voz. Tudo isso nós estamos fazendo pensando num envelhecimento propositivo, ativo, participativo. E para que o idoso possa efetivamente participar, ele possa ser feliz, reivindicar, lutar pelos seus direitos, ter espaços de convivência, ele tem que estar no Conselho do Idoso.